Vamos lá. Ó, tem um bagulho aqui, eu vou deixar pra sorteio essa porra aí, mano. É um cooler stand. É um cooler pra deixar em pé o bagulho. É isso aqui, ó. Essa base aqui, ó. É um suportezinho pra deixar em pé, né? R$100. É do Play 4. É um cooler do Play 4. Que ele fica nervosinho que ele perde do Xbox, daí ele precisa esfriar. Eu vou conferir aleatoriamente na tábua. Isso daí é pro Slim e pro Pro, tá? Slim e Pro. Vamos fazer o seguinte? Já que ninguém levou, R$50. Nossa. E se não vender, vocês estão fodidos. Vai pra sorteio. Já tô avisando, vai pro sorteio. Vai com uma. Ó, boa. Olha o medo do André Barberá. Deixa eu pôr o preço aí. Agora essa. Esse é pro Fat? É Fat Slim. Tá na lateral aí, até dá pra ver. Ó. Não, vamos guardar. É base do Play. Mano, ó. Mario Paint Playtronic completinho. Não vendeu? Estados Unidos, lá vou eu. Assim, R$400. Mano, tá impecável. R$400 Playtronic. Olha isso aqui. Será que é o caso? Lá ele. Ó, oh, bom, não, eu vou oferecer que não vai vender, depois eu caso ele. Vamos lá. Beach Funks para Dreamcast. R$250. Como assim? Deixa ele guardadinho aqui, que eu vou usar ele. Né? Deixa esse Beach Funks. E esse é o mais fez diferente. É. Adaptador para GameCube. R$220. O Bitfunks é pra você ligar o Dreamcast no HDMI, irmão. Melhora para... É. Esse melhora a imagem de verdade. Agora eu vou vender dois multijogos. R$151 do Nintendinho por R$250. E R$112 em um do Super Nintendo por R$200. Alex Evangelista. O Bit venceu, meu. Everdrive do Mega Drive. Todo castigo é pouco pra ceguista. Aqui é em dose dupla. Você joga os jogos de Mega e os de Master. R$300. E o castigo vem dobrado também no Master. Os jogos são ruins. Masterine, pra você, irmão. Vai. Faz seu nome. Quer vender aqui? Faz seu nome, irmão. Não, mano. Ele vai se vender sozinho. Não, se você quiser vir aqui. Vem sozinho, mano. Aqui vem os jogos bosta do Master System e os jogos bosta do Game Gear. Boa, Masterine! R$300. Crianças, quando o jogo... Aqui vem os jogos bosta do 64 e os jogos top do Nintendinho. R$450. Pega o Master. Everdrive Chininha, esse é o básico, R$300. E esse é o top SD True SNES, R$800. Esse é Elite. E ó, muito desejado isso daqui. Só tem essa peça e é cara. Adaptador. Eita porra! Bluetooth para controle 8-bit do Super Nintendo. Tudo pra Bluetooth, irmão. Você vai roubar lá no. R$180. Só tem esse. Esse é foda. Pra que que serve? Se você tem um 8-bit do sem o carregador, tá aqui. Ai, mas o carregador, hoje um controle 8-bit do comprando direto lá é mais barato. Compra lá e tá tudo certo e deixa o meu adaptador aqui. Pra quem viu o vídeo do rato, e tá falando de Receita Federal e etc, vocês são tão inocentes. iPhone 14 Pro. iPhone 14 Pro. Qual a diferença? 1 TB. E é Pro. E vai com nota. Se é Pro, é 1 TB e vai com nota. R$9,50 parcelado ou 9K à vista? 9 ou 9,5. 1 TB. Ignorância, não? Cabe coisa.
Você troca o celular antes de comprar tudo. Eu tô com 2,56. Titica aí o patrão. Beleza? Vai com a nota fiscal dele. Não é? Nota, vai com a nota oficial dele. Beleza? Vamos pra todo mundo que não entendeu a piada no vídeo dele. Tá aqui, ó. É o Pro, irmão. Pro de 1 Tera. Pro de 1 Tera. Deixa eu guardar isso aqui. Rapaziada, na boa. Vamos lá, vai. Rapidinho, rapidinho. Rapidinho. Nunca será. Nunca. Nunca será. Será melhor. Confia. Nunca será. É só respeita, irmão. Asas. Respeita. Tá tirando.